Fala, rapaziada, Felipe na área. Bora fazer um recap aqui da Lina, né? Teve aqui algumas movimentações bem interessantes, tá? Então vamos analisar aqui todo o contexto, o que que está acontecendo, né? Algumas oportunidades de hoje, o mercado acabou esticando, né? Fez aquela distribuição em V, então bora fazer aqui o racional, né? De algumas operações que mandei lá no canal Telegram. Então se você não é inscrito, se inscreva, curta, compartilha. E bora lá. Bom, vamos lá, o que aconteceu hoje? O mercado esticou bastante, tá? Então vamos mostrar aqui algumas entradas de ontem para hoje, ok? Bom, vamos lá. É, ontem, tá? Ontem teve tudo. Nossa, esse aqui foi bonito, hein? Isso aqui foi bonito. Bom, vamos lá. Vamos lá. Bom, o mercado ele perdeu esse fundo, deixou boss. Aqui no domingo já, ó, domingo deixou um gap. Tá? E essa região de oferta fez com que quebrasse o último fundo, então é bem interessante. Fez aquela liquidez, né? Praticamente aquela piscina de liquidez. Deu uma baita de uma venda bonita aqui, tá? Mandei até para alguns alunos, deu todo esse movimento aqui de queda. E também no intraday, ontem à tarde, deu uma entrada aqui, que é esse pullback escondido, né? E esse momento aqui, praticamente 4%, né? Tava bem volátil, né? Então, praticamente um trade 1 para 4. Mas vamos falar de ontem, tá? E um movimento bem interessante de hoje. Olha só que interessante, um trade totalmente top aqui também, que eu mandei lá no Telegram. Aqui, ó, aquele pullbackzão escondido, foi capturado liquidez desse topo, armou choque, objetivo pegar todos esses stops aqui. Você tinha muita liquidez. À medida que o mercado ele vai fazendo topos e fundos ascendentes, né, mitigando regiões de demanda aqui para buscar a liquidez do topo. Né, ele deixa a liquidez para trás para uma hora vir pegar todos os caras que estavam aqui comprados nesses fundos, né? Praticamente aqui deu um trade totalmente interessante, porque esse trade praticamente deu um risco retorno totalmente favorável, um para quatro, até mais, ó, deu praticamente um para oito. Esse trade mandei ao vivo e a cores, era 9 horas da noite, ó, 9 horas da noite, vi que estava realmente nesse meu ponto de interesse, tinha liquidez para trás e tinha região de demanda. Beleza, aí o que aconteceu hoje? Olha só o que aconteceu hoje. O que aconteceu hoje? Bom, tinha esse último fundo, por isso ele não pegou, né? Até porque você estava trabalhando numa região de desconto, entrou compra, belezinha, tranquilo, né? Esse fundo conseguiu superar esse último topo, então quem está no controle é a compra. Bom, lembra de movimento de ontem, todo esse movimento aqui de queda? O que que ele deixou para trás? Gap, imbalance, né? Um desequilíbrio, uma ineficiência. Percebe que você tem um vácuo, uma distância, né, entre um candle e outro. Aqui você tem um espaço, né, um gap a ser preenchido, né? E isso acaba, obviamente, a gente ficar atento, né? Porque o mercado ele poderia ter essa possibilidade de distribuir em V, né? Distribuir todo, espelhar praticamente o movimento anterior. Mitigar essa região aqui de oferta, né? No tempo gráfico aqui de M15, né? Aqui essa OB aqui de M15, tá? Beleza. Ó, essa é a nossa narrativa. O que que o preço ele já estava querendo dizer? Olha só, fluxo armou choque, né? E mudou o fluxo, né? Agora virou comprador. E tá totalmente comprador hoje, tá? Hoje antes de explodir. Olha só que interessante. Vou começar a alinhar para vocês. Beleza. A gente já sabe o que que o mercado ele está querendo fazer. Obviamente, a gente tem que perguntar aonde a gente vai comprar, né? E qual a nossa saída, né? A nossa saída e o risco, né? Onde é o stop, né? Onde é o stop e se está dentro do seu gerenciamento, se vale o risco, né? Vale o risco? Então, essas três perguntas que a gente sempre responde antes de você pensar em comprar ou vender. Onde a gente vai comprar? Onde a gente vai vender? Quero comprar algo barato e quero vender algo caro, né? Então, eu estava na região de desconto referente a toda aquela lag, né? O mercado já deu sinal realmente comprador. E o que que eu percebi? Aqui eu cantei muito bonito, tá? Eu percebi que o preço estava respeitando as mitigações aqui de M5, né? Os fundos de M5, você percebe que os topos eles estão sendo elevados. Beleza. E onde era o meu alvo, tá? Bom, diante desse movimento, ó, fundo, último topo. Peguei FIBO, projetei. Ó, alvos. 61,8, 100% movimento, 61,8 e 200% movimento espelhado, certo? Na verdade, seria não desse último fundo, tá? Seria desse fundo aqui, tá? O último fundo aqui, beleza? Diante dessa estrutura, ok? Aí seriam os meus alvos, né? Até mandei essa entrada lá no Telegram,
Olha só, foi tipo muito bonito mesmo. Mandei aqui, até tinha mandado para um dos alunos, olha só, tava bem mais interessante, olha só. Lá em M1 tava assim, ó. M1 totalmente comprador, o fluxo, tá vendo? O fluxo, os topos estão sendo elevados, as regiões de mitigação ali de M2, né? Tava sendo respeitadas, ó. Bate na região demanda, supera topo. A média inclinada para cima, né? Essa média, ela é ouro, né? No gráfico ali de 1 minuto, 2 minutos, né? Média de 89. Para você servir como rastreador de tendência, né? Belezinha, tá? O meu fluxo totalmente alinhado. Então, mandei uma compra lá para os alunos, exatamente nessa região bonita, né? E era o preço de abertura, stop totalmente barato, tá? 0,5%. Com risco retorno aí de pelo menos no mínimo 1 para 4, né? Até coloquei lá alvos lá para cima, ó. Né? Fibo para cima, 6,8, 100%, né? Todos os alvos lá para cima. E era uma região ali também de gap, né? O embalse do dia anterior e o BTC tava distribuindo em V. O BTC dando comprador, mano. Falei, ah, vai esticar isso aqui. Mandei aquela compra bonita exatamente nessa região, com o stop abaixo, né? Com o objetivo que ele supere o último topo e estique, né? Estique para cima, ó. Totalmente congruente, né? Porque o fluxo estava alinhado, né? Tava totalmente comprador. E quando você tem essa estrutura, né? Você tem essa estrutura, você está trabalhando dentro dessa estrutura. Tudo que acontece aqui no interno, movimento corretivo, porque o topo ele é elevado, né? A máxima é elevada, os topos eles são elevados numa estrutura de alta, né? Então eu estou trabalhando dentro dessa leg, né? Dentro desse fundo, né? Dentro desse fundo, dentro dessa lower e dentro dessa higher, né? Então eu quero priorizar comprar algo abaixo de 50%. Só que o meu fluxo ele precisa virar comprador com a expectativa, ele virando, armando um choque aqui em M5 M1. Aí eu tenho expectativa realmente, né, que o fluxo estando alinhado para a compra, né? Aí sim eu tenho expectativa que o topo ele seja elevado. Beleza? Então essa era a narrativa. Até porque eu preciso já armar o choque, né? Armou o choque, veio numa região de desconto e virou totalmente comprador o fluxo ali em M1, né? E eu já tinha alvos ali para cima. E o que aconteceu? Bola para cima. Ou E exatamente quando chegou praticamente ali nesse alvo de Fibo e naquela região de ordem block, preenchendo todo o embalse, devolvendo tudo, né? Mas só esse momento aqui, né? Só esse momento aqui foi bonito, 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 bonito. Praticamente 8%, né? Stop, o risco retorno. Que manda é o risco retorno, né, galera? Que manda é o risco retorno, tá? Que manda é o risco retorno, tá? Que manda é o risco retorno. Olha só. Praticamente aí quase 1 para 10 até mais, tá? Então esse trade foi bem interessante. E o que que tá acontecendo agora com o ativo, né? O que a gente já percebe? Agora vou fazer uma análise aqui pra gente já se atualizar, né? Olha só que interessante. Bom, vamos lá. Referente a essa estrutura, a esse fundo, a esse topo, né? Aqui eu tenho liquidez. À medida que ele foi subindo, ele deixou liquidez para trás, deixou. Uma LTA, né? Uma linha de tendência de alta. Então, quem está comprado está com stop aqui, tá? O mercado já perdeu fundo, fez sweep desse topo, né? Então, eu tenho a expectativa que o preço ele venha visitar essa demanda, né? Já que o meu fluxo agora, o que que é? É vendedor para venda, né? Só que o que que acontece? Eu tenho, aqui pode ser uma zona catalisadora de pullback, ou seja, referente a essa estrutura. Pode sentir uma reação da compra, mas apenas para talvez colocar mais um fundo, até porque você tem com lows aqui, né? E você tem esse fundo, então o preço ele pode vir buscar, né? Então eu pensaria, claro, dá para trabalhar aqui na região da compra, até porque você está numa região de desconto, né? Referente toda essa estrutura, tá abaixo de 50%. Mas eu faria um trade ali no mínimo 1 para 4, né? Levaria até uma região de oferta, talvez preencher esse gap, né? Uma região de oferta ali em M15, né? Então eu esperaria, porque o meu fluxo ele está agora de baixo, então segue o flow. Enquanto ele tiver as regiões de oferta sendo respeitadas, ele pode vir tirar a liquidez desse fundo, tá bom? Então é claro, dá para operar na ponta contrária aqui, na ponta compradora, mas eu não esperaria muita coisa não, tá? Só se realmente tirar bastante, tirar a liquidez desse fundo. Aí eu acredito realmente que vai entrar compra forte, tá? Do contrário, não. A expectativa é que esse fundo ele seja levado, tá? Até porque o flow ele é de baixa, né? Os rios correm para o mar. Para onde o preço está indo? Para onde? Para onde? Para onde? Para baixo, brother. Fluxo totalmente de baixa. Percebe?
Então, segue o baile, né? Os rios correm para o mar, a tendência, ela é sua amiga, beleza? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Forte abraço, tamo junto. Se inscreva, entra lá no meu canal Telegram, mando diversas análises. E também, caso você queira aprender mais sobre o meu método Smart Trade, tem um treinamento completo que está por menos de R$ 20, é menos do loss que você toma, tá? Então vou deixar aqui na descrição do vídeo e também nos comentários. Forte abraço, opere para operar bem, que dinheiro é consequência. É nóis.